Olá, crianças! Eu sou a professora Mara Bahia, do segundo ano, e hoje a nossa aula é de ciências. Vamos falar sobre os animais exóticos e os animais nativos, tá bom? Vocês já ouviram falar sobre animais exóticos ou animais nativos? Você vai aprender na aula de hoje o que são esses animais, tá? E onde eles vivem, tá? Vamos lá? Vamos pegar nosso livro de ciências e abrir na página 202, tá? Aqui, ó, na página 202. Aqui na página 202, você vai encontrar algumas figuras de animais, tá bom? Vamos já conhecer esses animais. Vamos lá. Observe novamente a fotografia do urso polar que está na página 198, tá? Vamos lá observar a fotografia do urso polar, página 198. Aqui, ó. Vamos observar o urso polar, o ambiente em que ele vive, tá? Vamos lá. Ele vive em cima do gelo, né? Ele vive num ambiente onde tem muita neve, onde tem muito gelo, é muito frio, certo? Essa parte onde o urso polar está em cima é água, é somente água, tá? Mas ele fica firme assim porque é muito frio. Você pode observar se colocar uma água no congelador, né? Porque o congelador é uma parte muito fria da nossa geladeira, é a parte mais fria da nossa geladeira. Se colocarmos uma água dentro de um pote no congelador, a água vai ficar gelo, totalmente congelada. Quando você for lá abrir o congelador, não vai mais existir água dentro daquele pote, porque virou gelo. Assim é o ambiente onde o urso polar vive. É só água. Água por todo lado, mas ela fica firme porque vira gelo, de tão frio que é esse local onde o urso polar vive, certo? Lemos aqui na aula passada, né? Nós vimos que o urso polar, ele pode atingir até 3 metros de comprimento e tem o corpo coberto de pelos, né? Podemos observar que o urso polar, ele é bem fofinho, bem peludinho, né? E esses pelos dele servem para esquentar. Para esquentar o urso polar, tá? Esses animais, eles se alimentam de outros animais e são excelentes nadadores. Eles comem outros animais, tipo foca, né? O que eles encontram naquele ambiente onde eles vivem, eles comem. É a alimentação dos ursos polares, tá bom? Eles vivem em uma região muito fria do planeta, chamada Círculo Polar Ártico. Essa região fica coberta por gelo a maior parte do ano. Essa região onde o urso polar vive, a maior parte do ano vive coberta por gelo. Tem épocas do ano que naquela região do Círculo Ártico Polar, ela derrete os gelos. Né? Algumas partes os gelos vão derretendo e outras partes continuam com gelo, tá? Mas poucas partes ficam com gelo nesse lugar onde o urso polar vive, tá? Mas a maioria dos dias é muito frio, e é um lugar apropriado para esse animal aqui, para o urso polar. Porque ele já é acostumado com frio, ele gosta muito do frio. Se ele vier para cá,
para o nosso país, né, para onde nós vivemos, eles não vão sobreviver, porque eles não são acostumados com calor. O corpo deles já é coberto de pelos, muitos pelos, né? Então, já é apropriado para o frio, tá? Vamos lá voltar para a nossa aula de hoje, que é animais exóticos e nativos. Página 202. Vamos lá? Nós já observamos, né, o urso polar lá na página 198. Agora, você vai responder uma pergunta aqui do livro. Vamos lá? Ver se você já sabe. Esse animal que você viu lá na página 198, que é o urso polar, pode ser encontrado naturalmente aqui no Brasil? Esse animal, urso polar, podemos encontrá-lo aqui no Brasil? Não é verdade? Por que não podemos encontrá-lo no Brasil? Porque ele é acostumado com frio, uma temperatura muito baixa, onde tem neve, onde tem gelo, certo? Se ele vier para cá, para o nosso país, ele não sobreviveria, não é verdade? Certo, então os animais do documentário ERT, apresentados na página 198 e 199, esse aqui, ó. Vamos lá, página 198 e 199, foi apresentado esse documentário aqui, sobre esses animais, urso polar, pato mandarim, os leões, a baleia jubarte. Esses animais aqui, eles não são encontrados naturalmente aqui no Brasil, tá? Aqui no Brasil não encontramos esses animais. Mas alguns animais silvestres podem ser introduzidos nos nossos ambientes naturais pelo ser humano. O leão, por exemplo. O leão não encontramos aqui no Brasil naturalmente, tá? Porque eles são de outros países, é uma espécie de outros países, certo? Então, o que acontece? Você já viu um leão no zoológico, por exemplo, né? Aqui no Brasil mesmo, existem zoológicos que tem leão, tem zebras, mas esses animais não são daqui. Eles são de outros países. O que acontece? Que o ser humano traz esses animais para cá, para o nosso país, para apresentá-lo para os seres humanos, para ser um espetáculo para os humanos, mas também para tratar, para cuidar deles, tá? Eles ficam em cativeiro, né? Num zoológico. Eles ficam naquele local para ser apresentado para as pessoas que ainda não conhecem esses tipos de animais. Tá bom, crianças? Então, esses animais que não encontramos aqui no Brasil, eles são encontrados em outros lugares. Então, os animais que encontramos aqui no Brasil, eles são considerados animais nativos. Nativos são os animais que encontramos aqui no nosso país, tá? E os animais exóticos são os animais de outros lugares, tá? Vamos lá. Os animais silvestres que não são encontrados naturalmente em um determinado ambiente, mas que foram introduzidos nele, são chamados animais exóticos. Tá? O que eu acabei de falar, os animais que não são daqui, do nosso ambiente, eles são de outros lugares, nós chamamos de animais exóticos quando são inseridos aqui no nosso ambiente, tá? Outros animais silvestres são encontrados naturalmente no Brasil, eles são chamados de animais nativos. Os animais nativos são os animais que encontramos naturalmente no nosso país, no nosso estado, são chamados de animais nativos, tá bom?
exemplo, o javali. Olha só, o javali é um animal exótico no Brasil. Ele foi trazido da Europa pelo ser humano. Assim como os leões que vivem em outros países, por exemplo, na África, né? Os animais, leoas, leões, zebras, são trazidos de outros países para cá. Eles são considerados animais exóticos, assim como o javali também, que ele é da Europa, mas ele está aqui no Brasil, no zoológico, por exemplo, ele é considerado um animal exótico, exótico javali, porque ele não é encontrado naturalmente no Brasil, certo? E o javali, ele pode atingir até 2 metros e 100 de comprimento. Nossa, que grande, não é verdade, crianças? Ele é muito grande, o javali. E é muito perigoso, porque ele é selvagem, tá? Então, não devemos nos aproximar desses animais, tá? Quando vamos ao zoológico, tem uma grade separando você dos animais. Então, você não deve se aproximar dessa grade onde os animais estão ali presos, tá? Porque eles são selvagens, certo? O tamanduá bandeira é um animal nativo do Brasil, assim como a arara azul e o mico-leão dourado, tá? O mico-leão dourado, a arara azul, o tucano, tá? Eles são animais nativos, são animais nativos. Eles são encontrados facilmente aqui no nosso país, certo, crianças? Então, agora vocês já sabem a diferença dos animais nativos e dos animais exóticos, certo? O tamanduá bandeira, ele pode atingir até 2 metros de comprimento, tá? Olha só, observa aí no livro de vocês a foto do tamanduá e do javali, tá? Temos aqui um exemplo de animal exótico e um exemplo de animal nativo, certo? Por exemplo, um animal nativo, mico-leão, e um animal nativo, tucano. Vimos também aqui na página anterior, tá? Na página 201, na aula passada, sobre esse animal aqui, é a jaguatirica, né? A jaguatirica, ela é um animal silvestre, ela é um animal que é nativa, tá? Ela é daqui do nosso Brasil, mas muitas vezes elas são encontradas nos zoológicos, certo? Não que elas já vivam lá no zoológico. O que aconteceu, crianças, vamos lá? Aconteceu que o ser humano pegou o animal e levou para o cativeiro, para o zoológico, tá? Muitas vezes para tratar desses animais e depois soltá-lo novamente na natureza, tá? Alguns animais ficam ali no zoológico para serem tratados, tá? Aconteceu algum ferimento, eles estão machucados, eles são tratados ali e esperam ele se recuperar para soltá-lo novamente na natureza, tá bom? Esse animal aqui que vimos na aula passada, ele foi encontrado em um galinheiro. Por quê? Por que ele foi encontrado no galinheiro, vocês lembram? Porque o ser humano fez queimada no ambiente dele, né? Destruíram o ambiente dele com queimadas. E eles ficam com medo do fogo e correm por outros lugares. Então, o lugar que ele achou o abrigo foi no galinheiro. Certo, crianças? Então, o que aconteceu? Ele se refugiou ali no galinheiro e o ser humano conseguiu capturar a jaguatirica e levá-la para um zoológico, né? Depois de recuperada, ela pode voltar para o ambiente dela, certo?
Então, a nossa aula de hoje foi para você entender sobre a diferença dos animais exóticos e dos animais nativos, certo? Então, eu espero que vocês tenham compreendido a nossa aula de hoje. Muito legal! Eu gostei muito da nossa aula de ciências de hoje, porque falou dos animais, certo? Então, espero que vocês tenham compreendido. Capriche na atividade de fixação e na atividade do livro, tá? A nossa aula de hoje está na página 202 e até a próxima aula. Tchau!